Bom dia, hoje é 31 de julho de 2019 e estamos aqui, eu e a Sila, em New Orleans e vamos começar agora o nosso passeio no Hop-On Hop-Off. Já estamos aqui dando ônibus e espero que vocês gostem. Um beijo a todos, Deus abençoe.
good is melody? What good is music if it ain't possessing something sweet? Now it ain't the melody and it ain't the music. There's something else that makes this tune complete. Yes, it don't mean a thing if it ain't got that swing. It don't mean a thing, all you got to do is sing. It makes no difference if it's sweet or hot, just give that rhythm everything you've got. Yes, don't mean a thing if it ain't got that swing. It don't mean a thing, don't mean a thing if you ain't got that swing, boy. I said don't mean a thing, and all you got to do is sing like la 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 la. Now it makes no difference if it's sweet or hot, just to give that rhythm everything you got. Oh, don't mean a thing, boy, if it ain't got a swinger. Take it, chummy.
estamos aqui em frente ao Rio Mississippi. E aqui é o final da Canal Street, que termina aqui no Rio. Na esquina dela tem o Aquarius, o Aquário de New Orleans. E é este que vocês estão vendo aqui agora, esse prédio. Aqui o aquário, tem um parque ali com água. Rio Mississippi. Quem quiser molhar o pé ou tomar banho, tem essa fonte aqui. E aí, gatinha, tá gostando? Bastante, bonita cidade. Tá calor? Um pouco. Tá 30 graus e aqui é bem úmido, né? É. Lembra muito o Rio no verão. Columbus não tem essa temperatura com essa umidade, não. E nem esse ventinho, tem ventinho. É, também não tem o ventinho. Às vezes tem, mas nem sempre. É. Um beijo pras meninas. Um beijo pra todos. Beijo pra todos também. Estamos aqui no Café do Monde, lugar muito silencioso, e vamos comer aqui um beignet, que é o mais famoso aqui de New Orleans. Bye bye. Comemos aqui já um pedaço do beignet, e aqui nos Estados Unidos eles falam que o beignet é um donut quadrado. Na verdade ele é um churro quadrado, porque ele tem mais sabor do churro do que de donut. Mas é gostoso, vale a pena. Um beijo a todos. Aqui é a rua Decatur
E esse lugar onde estavam tocando jazz é o Café Benier. Essa aqui é a Catedral de São Luís. Thank you.
Hello, Dolly. This is Louis. Dolly, it's so nice to have you back where you belong. You looking swell, Dolly. I can tell, Dolly. You still growing, you still going strong. I feel the room swaying, but the band's playing one of our old favorite songs from way back when. So take a rap, fellas, find an empty lap, fellas. Darling, never go away again. Quarta-feira, 1º de agosto de 2019, estamos aqui num barco que vai fazer o passeio pelo rio Mississippi. Esse é aquele barco que antigamente, quando tinha aqui no Rio, era aquele barco a vapor, que tinha o barco era chato embaixo, e tinha aquela pedaleira atrás que movimentava. Vamos partir agora. Ainda tem a pedaleira, mas evidentemente que agora deve ser movida a diesel, né? Está aqui a Cília também. E daqui a pouquinho eu começo a filmagem aqui do passeio. Um beijo a todos.
viagem é bem agradável, pelo menos tem um vento fresquinho batendo aqui na gente. Não é igual a cidade lá, que é muito mais quente. Quem quiser vir aqui visitar New Orleans e passar pelo Mississippi, eu recomendo. Pode vir que é muito legal. Agora nós vamos ver a pedaleira, que é na parte de trás do barco. Descer essa escada aqui. Não, vamos direto. Vocês vão poder ver como funciona. Isso aqui, na verdade, é um pedalinho em escala maior. Aí está. Betinha, tá gostando da viagem? Muito fresquinha. É, tem essa vantagem também. É fresquinho. Muito agradável. Tá legal. Daqui nós vamos pra onde? Pra onde quiser ir, não sei. Vamos fazer o que quando sair do barco? Comer, provavelmente. É, já é uma. São 10 para 1 agora. O barco deve chegar lá por volta de 1:30 e aí a gente vai procurar um lugar para comer nosso almoço. Um beijo a todos. Tchau. Luiz Felipe, olha aqui. Eu estou comendo num restaurante aqui e eu pedi um prato que se chama Taste of New Orleans. São pratos do local. Isso aqui é um crawfish étouffée. Isso aqui é um shrimp criolo ou crioulo. Isso aqui é jambalaya. Esse aqui é feijão com arroz, que eles chamam. Isso aqui é o gambo. Então eu vou comer e depois eu te digo se estava bom. Bye bye, meu filho, um beijo. Big man, there goes Mac the Knife. The shark has pretty teeth, dear, and he shows them a pearly white. Just a jackknife
has back heat, dear, and he keeps it out of sight. When the shark bites with his teeth, dear, scarlet billows start to spread. Fancy gloves, though, where's my heat, dear? So there's not a trace of red on the sidewalk. Sunday morning, even, lies a body oozing life. Someone sneaking around the corner. Is this someone? Mack the knife from a tugboat by the river. A cement bag's drooping down. Yes, the cement's just for the weight, dear. Bet you Mack he's back in town. Look a year, Louis Miller disappeared, dear, after drawing out his cash. And Mack Heat spends like a sailor. Did our boy do something rash? Suki Tawdry, Jenny Diver, Lottie Lanier, Sweet Lucy Brown. Oh, the line forms on the right, dears. Now that Mackie back in town. Take it, Satch. Aqui é o French Market. Aqui na Canal Street e por coincidência encontramos uma sorveteria ou uma gelateria chamada Amorino, que nós comemos em Paris. Foi o melhor sorvete que a gente comeu na vida. E por acaso nós pedimos aqui, estão comendo e é exatamente igual. Eu pedi um aqui de manga e maracujá, e a Sila pediu coco, framboesa, morango. O que mais? Limão. E limão. E só esse sorvete já valeu a viagem, porque Columbus não tem nada igual, né? Não tem lugar igual a lugar nenhum. Só aqui agora e na Europa. Ah, então olha lá. Milão, Paris, Londres, Nova York e Los Angeles. Então,
É só viajar para um desses lugares e tomar um gelato. Bom dia, hoje é sábado, 3 de agosto, agora é meio-dia e nós vamos fazer uma excursão pelo Bayou ou pelo Pântano aqui em New Orleans, nesse bar que vocês estão vendo atrás de mim, que vai atravessar o pântano e nós vamos ver a vegetação e os animais locais. Um beijo a todos. Aqui é o barco. Aqui já dá para ver um pedacinho do pântano. Aqui é a Sila. Muito bem. Olha o jacarezinho ali. O barco igual é esse aí que está partindo agora. Here's the original Dixieland Jazz Band One Step. We'll be right back.
Começou a chover aqui, tá molhando todo mundo. Molhou todo mundo aqui no ônibus. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry. I watch them grow. They're like much more. And I never knew, and I think to myself,
what a wonderful moon. Yes, I think to myself, what a wonderful moon. Porquinho, fala bom dia para Mia, bom dia para Natália. Fala. Elas estão vendo você. Aí fala o peito. Oh, I missed it. Aqui estamos em frente ao Superdome, que é o estádio de futebol americano do time de New Orleans, que são os Santos de New Orleans, ou New Orleans Saints. Tem uma praça aqui na frente. Nosso hotel é esse aqui que vocês estão vendo em frente ali, quadrado. Parece um cubo ali. Esse aqui é o Hyatt Regency, que é da mesma cadeia do nosso hotel, que é o Hyatt House. E tem uma passarela que une os dois hotéis. Então você pode usufruir da mesma piscina e dos mesmos restaurantes. Hoje é segunda-feira, 5 de agosto de 2019, e agora são 11:30 da manhã. I think to myself.